aí, jovens, né? Nós tivemos a segunda unidade já fechando, né, Deise? Nós vamos para uma avaliação parcial, então fazer uma revisão geral aí, para depois a gente estar trabalhando, né, essa avaliação Exatamente. hoje, né? Bom, vamos lá, pessoal, começar a nossa revisão? Isso. Então, ali, pessoal, olha só, revisão geral da unidade 2. O que que nós temos? Lei de Newton, primeira e terceira lei. Nós temos também força de atrito, não é isso, Dessa, que a gente Isso. falou? Questão do contra-movimento. E também vimos a segunda lei de Newton em algumas partes. Escolhemos ali a primeira, a segunda e a quarta parte, não é isso? Porque Justamente. está falando de força. E a nossa primeira Primeira lei de lei, Newton. aula 21.1, não é isso? Princípio da inércia, né? Justamente falar do conceito de força, medida de força, força e movimento, segundo Aristóteles e também segundo Galileu. Na verdade, eles têm uma ideia Exatamente. diferente de movimento, né? E ali, pessoal, olha só, na primeira lei de Newton, que é o princípio da inércia, nós conceituamos o que é Justamente. uma força. Nós vimos que é uma grandeza vetorial, né, Décio? Então, nós vimos que força é interação, é o agente capaz de tirar o corpo do seu estado de equilíbrio, não é isso? Justamente. E a medida da força pode ser em kgf. Um kgf é 9,8 newton, porque nós temos a relação aí da gravidade, que é mais ou menos 9,8, né? Isso. Força e movimento segundo Aristóteles. Aristóteles dizia que o movimento, se você aplicasse uma força no corpo, pessoal, dá uma olhadinha aqui. Então, se você aplicasse uma força no corpo, quando você parasse de aplicar força, o corpo parava também. Né? Então, Isso. Aristóteles tinha essa ideia. Tinha essa A ideia ideia. dele, aplicou uma força, estou empurrando, soltei, o corpo parava automaticamente. A gente sabe que, na verdade, quando você está empurrando, tirou a mão, só isso não faz o corpo parar. Ele vai Né? continuar em movimento. E nós vimos que Newton verificou isso e ele formulou as leis de Newton. A primeira fala: olha, se você aplica uma força e você deixa de aplicar essa força, o corpo vai continuar em movimento uniforme com uma velocidade ali constante, né, Décio? Aí é o princípio da inércia, onde uma força aplicada sobre o corpo faz com que ela possa mudar seu estado de inércia, que é o estado de repouso ou de movimento retilíneo uniforme, Exatamente. né? E nós vimos que essa inércia está relacionada à massa, não é isso? Média Justamente. quantidade de massa. Vamos lá, pessoal. Voltar então. E aí, segundo Galileu, Galileu já disse: não, quando você aplica uma força, o movimento continua, mesmo abandonando essa força. E Exatamente. se desprezar o atrito, ou tiver um lugar que o atrito seja praticamente nulo, esse movimento é retilíneo, uniforme e infinito, né? Ele não para. Então, na verdade, isso. Conclusões de Galileu. Se um corpo estiver em repouso, é necessário a ação de uma força sobre ele para colocá-lo em movimento. Exatamente. Ou seja, uma vez iniciado o movimento, cessando a ação das forças que atuam sobre o corpo, ele continuará a se mover indefinidamente em linha reta com velocidade Constante. constante. Certo? Então, é o que é colocado aí. Bom, a gente falou um pouquinho dessa questão do conceito de força, né? Galileu e Aristóteles. Agora a gente vai lá para a aula 22.1, que trabalhou a terceira lei de Newton. Ação e reação, né? Exatamente. Já que nós vimos que, pelo princípio da inércia, ele vai continuar em repouso ou em movimento retilíneo uniforme, a não ser que nenhuma força externa atue para tirar ele daquele estado de equilíbrio, nós vimos Isso. que, pela terceira lei, quando a gente tem essa interação é força. E ela é dada o quê? Desce uma ação, tem uma reação que tem a mesma direção, sentido oposto e mesma intensidade, não é Mesma isso? intensidade. E só vai acontecer se estiver mesmo de mesma natureza, senão nós não teremos a ação e reação, né? Ó, tem a mesma Exatamente. intensidade, né? A força aplicada um sobre o outro, por exemplo, chuta uma bola com o pé, né? Então a força que a bola aplica no pé é a mesma força que o pé aplica na bola. Força de contato, nesse caso. A força de atração da Lua com o planeta Terra, então de campo gravitacional. Exatamente. A força que a Terra atrai a Lua é a mesma força que a Lua atrai a Terra, Exatamente. Então né? tem a mesma direção, mas tem sentidos opostos. Tem a mesma natureza, o que é muito importante. Ou as duas de Exatamente. Atua em contato, corpos ou as duas. diferentes, né, Dé? Sempre os corpos Isso. diferentes, tá, gente? Ação e reação nunca vão atuar no mesmo corpo. Aí, quando você quer pegar as forças que atuam naquele corpo, fazer lá a somatória para ver, para estudar algumas coisas, aí Isso. sim. A Só que Lua ação e na Terra, reação. Terra na Lua. Exatamente. E ali, olha só, a gente tem ali, pessoal, ó, os desenhozinhos, né? Ó, ação. Reação, né? Certinho. Ali, ó. Fechado.
força de contato, é aquela que você toca, não é? Isso. Tem que ter o toque, tem que ter o contato. Empurra tem... não. Hã? Empurra não. Por que é isso? Né? Você não entrega. Força de campo, olha só. É a força de atração, né? Da Lua com a Terra aí. Exatamente. Aí ali, pessoal, tem um movimentozinho circular. Nós podemos observar que não tem o contato, ainda bem, né? Entre a Terra isso. e a Lua ali. Se não, já era. O atrito entre as duas ia ser imenso, né? E ali, pessoal, só aquela setinha verde está representando a aceleração centrípeta, que é o que liga a Lua, né? Vamos colocar ao centro, né? E a velocidade tangencial, que está ali, olha só, saindo pela tangente, né? É uma velocidade constante, é tanto que a Lua faz uma volta em torno da Terra completa, né? Com os quatro ciclos em torno de 28 dias, né? Exatamente. Por isso os meses deveriam ser de 28 dias, né? Que são os meses lunares, né? Meses lunares. Olha o que nós vimos também, força de atrito. Pessoal, vem aqui com nós rapidinho, olha só. Bom, vamos aí lembrar o seguinte, né, Décio? A gente fala força de ação é aquela que modifica o estado de repouso de um corpo. Se ele estava com velocidade nula, ele vai passar até uma velocidade diferente de zero. E se ele estava com velocidade constante, ele vai variar essa velocidade. A gente fala que é força de ação. Mas e se eu quiser desacelerar o meu objeto? Ou aplica uma força contrária, externa também... Ou o próprio atrito, né? O atrito, ele é uma força que vai sempre contrária ao movimento. É uma força de contato e vai sempre contrária à ação contrária do movimento, ao movimento, não é isso? Então, a gente pode definir o atrito como isso daí, tá, pessoal? Então, se liga aí, olha só. Nós vimos isso dali, como está no nosso slide na aula 23.1. Começamos lá, né, Décio? O conceito do atrito, a gente viu atrito estático, força de atrito estático e força de atrito estático máximo, não é isso? Justamente. Olha lá, ó. Olha aí, a força de atrito é uma força que se opõe ao movimento dos corpos. Exatamente. Sempre assim. Ela só existe enquanto tiver contato com os corpos e ela é sempre de opor ao movimento, nunca a favor. E ali, para apresentar de maneira diferente, né, mas fiz em um minuto com o FAT, força de atrito. Isso, certo? Atrito, né? E lembrando, pessoal, que todo tipo de força é vetorial, beleza? Módulo, direção e sentido, tá bom? E ali a força de atrito, o senhor põe a tendência de movimento do corpo sobre a superfície. Isso. E é devido, entre outros fatores, da existência de pequenas irregularidades da superfície em contato, que mesmo a nível microscópio existem, né? Exatamente. Então vamos ver ali, ó, um primeiro corpo, ó, tá ali uma força de ação, a força de atrito... Horizontal para a direita, a força de atrito horizontal para a esquerda. Sempre isso. A mesma direção, se opondo ao movimento. Exatamente. E aí, vertical para baixo, ela tem que ser vertical. Imagine que a pessoa está deslizando uma caixa, grudando a caixa na parede, né? É. E está deslizando ali, olha só. Então, o atrito vai ser na mesma direção, no sentido oposto, para cima, né? Ali também, mas se você quiser empurrar a parede acima, o atrito já não é mais para cima, né? Exatamente, olha só. Já é para baixo. Então o atrito se opõe ao movimento em qualquer circunstância. Bom, se você, em vez de puxar, você vai empurrar, o atrito vai automaticamente para o outro lado, contrário. Exatamente. Entendido, pessoal? Força de atrito se opõe ao movimento é devido a irregularidades nas superfícies, não é isso? Isso. Fechado? E a força de atrito estático máximo, quando você tem, por exemplo, o corpo está pronto para se mover na iminência do movimento, né? Então você vai aumentar a força de atrito aumenta, até que chega um momento que vai vencer, vai entrar em movimento. Na iminência do movimento, quando está pronto para movimentar, nós temos o valor máximo desse atrito estático. Então ele varia, né? A força de atrito, não o coeficiente de atrito. Exatamente. Então, tá ali, pessoal, só para a gente representar. Lembrando que aquelas forças que estão na vertical é a força peso, certo? Que é a atração ali, ó, desse bloquinho ao centro da Terra. E a força de reação normal, porque uma vez que você apoia o bloco ali, ok? O bloco vai reagir na mesma direção, no sentido oposto, com a mesma intensidade. Então, a gente está representando ali. Fechado, então? Se ele estiver em repouso, a gente fala que o somatório daquelas forças ali é zero, né, Décio? Justamente. Se ele estivesse movimentando na horizontal, a gente fala que a soma das forças na horizontal é igual a massa vezes... aceleração. Aceleração. Se movimentarem retilíneo, né? Com movimento retilíneo uniforme, continua sendo força estante igual a zero. Exatamente.
Se tiver um movimento ali, por exemplo, na vertical, significa que a somatória das forças na vertical é M vezes A. Se quebrar a tábua, né, entra em movimento na vertical. Entendido, pessoal? Muito bem. Olha assim, olha, tem outras coisinhas ali. É, aí a força, no caso, estática, né, do atrito estático, ele cresce até um valor limite. Isso. Além do qual, ela não mais equilibra a força. É a partir daquele momento, entra em movimento. Ao entrar em movimento, não chama mais de estático, sim de cinético ou dinâmico, né? Exatamente. Ou em repouso ou na iminência de movimento. Ali, olha só, no repouso, a gente pode ver que na iminência, ó, os valores de F das forças na horizontal, elas aumentam, por isso estão representados por setas maiores, até, né? Até chegar ao ponto de entrar em movimento, né? E esse valor da força de atrito estático denomina-se força de atrito máximo, né? Máximo, exatamente. Então pode chamar de EM, que é estático máximo. Quando o valor da força externa ultrapassa esse valor do estático máximo, o bloco começa a se movimentar. Aí acontece o movimento do corpo. Vamos lá, vendo isso acontecer, ó. Olha aí. Foi embora. Que lindo. E a gente tratou isso na aula. E na aula 24, a gente viu a segunda lei de Newton, é, né? Agora falamos já um pouquinho dela anteriormente, só para dar um spoiler, mas lá na aula 24 a gente viu o princípio fundamental da dinâmica. Porque princípio fundamental, né, Décio? Porque isso. A força lá, a resultante dela depende da massa do objeto e da aceleração que ele adquire, ou seja, da variação de velocidade por tempo, isso, né? E a relação entre força e aceleração e a massa de um objeto. Lembrando que a massa de objeto não é mais aquela só a quantidade de matéria, né? Nós vamos ver. Olha aí, a força resultante que age sobre um corpo deve ser igual ao produto da massa deste corpo por sua aceleração. Então a força resultante é o produto. O produto é o resultado de uma multiplicação, né? Exatamente, pessoal. Força resultante. Aí a gente vai pegar então, né, Décio, a nossa força e vai multiplicar pela massa e aceleração. Exatamente, pessoal. Então, olha só, força é igual a massa vezes aceleração. Fechado? Então, olha só. A força é má, não é isso, Décio? É má. A força é má. Pessoal, vem com nós aqui rapidinho, olha só. É muito má. A força é má. Então, pessoal, F é igual a M vezes A. Então, é o princípio fundamental, porque todas as outras forças, seja força-peso, que nós vimos, né, Décio? Massa vezes aceleração da gravidade. Exatamente. Massa vezes aceleração centrípeta. Vai depender, certo, justamente, pessoal? Então, olha só, força é M vezes A. O A, ele é diretamente proporcional ao F, não é isso? Tá aqui, isso, ó. Certo? Ou seja, aumenta a força, aumenta a aceleração. Exatamente. Se você empurra um objeto mais forte, ele vai variar a velocidade mais forte, não é isso? Isso. Ok? Agora, a gente vê também, pessoal, a massa. Se você aumentar a massa desse objeto, se você está empurrando um caixote de 10 kg e você coloca outro em cima de 10 kg, se você quiser movimentar com a mesma velocidade, para acelerar igual, vai ter que dobrar a força, não é isso? Porque senão você não consegue a mesma aceleração, né? A mesma variação de velocidade. Com a mesma força, você vai diminuir essa variação de velocidade, porque você aumentou a massa. Exatamente. Entendido isso, pessoal? Fechado? Então vamos voltar ali, que tem os bloquinhos, nossos tão amados bloquinhos, né? É, com certeza. Se liga lá, pessoal, olha só. Vamos lá, então? Olha ali os bloquinhos. Vamos ver esses bloquinhos assim, pessoal, olha só. Tá aqui os nossos bloquinhos. Então, eles estão aí, olha só, Décio. Uma aceleração, uma força resultante, né? Uhum. Será que ele vai entrar em movimento? Vamos ver aqui. Toda a força aplicada está diferente de zero, né? Então, é claro que ele entraria em movimento se você liberasse aquele corpo, né? Isso. Com uma variação de velocidade devido à aceleração que depende dessa força resultante, ok? Então, aqui, pessoal, olha só, a gente tem dois blocos. Tem peso, né, Décio, aqui? Isso. Então, peso, gente, está sempre na vertical, ok? Tanto do bloco maior quanto menor, o peso sempre vai estar na vertical. Qual é a diferença? Nesse bloco maior, a gente tem uma força normal, porque tem superfície. No bloco que está pendurado, não tem isso, certo? E pela segunda lei, o que nós vamos ter aqui, ó? Justamente a relação entre força
e aceleração. Isso. Fechado? Então tá aí, olha só que bonitinho, né? A massa média é a dificuldade que encontramos para vencer a inércia de um corpo. Então, na verdade, a massa é a medida da inércia de um corpo. Exatamente. E não só, como diz em química, a gente estuda lá em química, a quantidade de matéria. Então, aqui em física, nós trabalhamos a questão da inércia. A dificuldade de movimentar, né? Uhum. Então, por exemplo, é mais fácil você parar um carro popular, um carro pequeno, do que um caminhão. Justamente. Da mesma maneira que o movimento. É mais fácil entrar em movimento um carro pequeno do que um caminhão. Porque a inércia do caminhão é muito maior que a inércia do carro. Justamente. É isso. Mesma coisa que uma moto com um carro, por exemplo, né? Se a gente for fazer essa... Ou eu e você, né, Deise? Exagerado. Olha aí, Deise, ó. Olha aí, ó. Segunda lei de Newton. Lá onde os vetores força e aceleração, né? Uhum. A expressão matemática é F igual a M vezes A. Exatamente. A segunda lei de Newton, ela diz aí que os vetores F e A. Então, força e aceleração são vetores, né? Exatamente, porque tem módulo, direção e sentido. Sentido. Se você aplica uma força no corpo, ele vai acelerar naquela direção e sentido. Isso. Da aplicação da força. A única que não é vetorial, você pode ver até pelo desenho ali, é a massa, né, Décio? Ela é escalar, né? É escalar. E ela não muda só porque muda qualquer os outros. Ou a direção, o sentido, ela não muda. Isso. A expressão matemática... F igual a M vezes A, né? Exatamente. Olha lá, força é massa. Força resultante, lembrado. Exatamente. Só o fato de ter força não quer dizer que vai adquirir uma aceleração. Uhum. Se as forças se anularem, né? Exato. E ali, pessoal, se eu estiver empurrando um bloco... Pessoal, vem com nós aqui rapidinho, olha só. Então, se você estiver empurrando aqui, ó, um bloco... Você vai pegar a massa e multiplicar pela aceleração. Justamente. Se você estiver empurrando dois, você vai somar as massas. Então tá aqui, ó, você tem dois blocos, você está aplicando uma força, tem que somar as massas e multiplicar pela aceleração. Três blocos. Também, e assim por diante. Quando assim a de massa aumenta, né? Exatamente. Aumenta então a força também. Resultante, você vai somar essas massas e multiplicar pela aceleração que os corpos estão adquirindo. Porque como eles estão juntos, então eles vão acelerar isso. Na mesma proporção, não é isso, Décio? Corretíssimo, porque são proporcionais, né? E você pode aumentar a massa de um corpo, né? Por exemplo, um carrinho está passando, você joga sobre ele um outro bloco. Isso. E automaticamente ele aumenta, o carrinho aumenta a sua massa, né? Exato. Se a força não aumentar, é claro que aí, você aumentando a massa, você vai diminuir a aceleração, né? Isso. A variação de velocidade. Exatamente. Tem mais uma aula ainda, né? E nós, para nossa revisão, vamos lá? Vamos continuar, revisar pessoal? Revisar geral aí. Vai ser mais uma que é a massa e peso, falando da força peso, né? Uhum. E das variações do peso e a medida de massa, nós já comentamos. Mas no sistema internacional é importante saber. Vamos lá? Isso, aí nós vimos que massa e peso estão relacionados, mas são conceitos diferentes, né, Décio? Isso. Medida de peso e medida de massa. O peso está relacionado à massa e à aceleração da gravidade, não é isso? É junto, né? Uhum. É uma grandeza vetorial, o peso, porque ele é uma força de atração. É uma força, e depende da direção e sentido, depende do planeta, etc. Exatamente. E tal, né? Então, o meu peso aqui na Terra... É um, meu peso lá na Lua seria outro, mas a minha massa é igual aqui na Terra e a massa é igual na Lua. Justamente. Fechado? E quando a mãe fala assim, você parece estar na Lua, menina, será que está com peso menor? Não, já é relacionado a grau de não prestar atenção mesmo. E a massa, olha só. É uma grandeza escalar, né? Uhum. Não depende se você levar para um lugar, levar para outro, ou levantar, ou abaixar, ou empurrar, ela vai continuar isso. Mesmo. E ela é a relação da força com a aceleração, que exatamente. É a medida da inércia, da dificuldade de mudança de movimento. Uhum. Né? E lembrando, pessoal, massa é igual, certo? Justamente. Ok, entendido isso. Então aqui, galerinha, olha só, vem aqui com nós. Massa é uma grandeza escalar. E isso. A sua massa é a mesma que qualquer outro planeta. Se a gente tivesse viagens planetárias, né, Décio? É. A massa seria igual. Agora o peso é multiplicado pelo valor da aceleração da gravidade. E a massa também pode ser encontrada lá da segunda lei, na relação entre força e aceleração. Justo. Não é isso? Então agora vão lá fazer a avaliação de vocês. Uhum. Uma boa avaliação para vocês. Sei que vocês vão conseguir e vão fazer ela de maneira perfeita. Exatamente. É isso. E voltamos com mais depois, voltamos, né? Voltamos, né? Tchau, tchau, pessoal.